E aí, pessoal, beleza? Olha só, de certa forma, a sessão plenária é dividida em dois modelos, né? Duas partes. Você sabia dessa? Pois é, tem a sessão administrativa e a jurisdicional. Você sabe qual é a diferença entre elas? Sobre a sessão administrativa, eu vou te explicar depois da vinheta. Ah, e sobre a jurisdicional também. Simbora entender isso, galera. Nas sessões administrativas, que são aquelas realizadas geralmente no comecinho ali, na primeira parte das sessões plenárias, estão em pauta situações mais de gestão, mais administrativas, como o próprio nome diz. Por exemplo, registros de partidos, criação ou mudança de sessões, zonas eleitorais e esse tipo de coisa. Inclusive, há pouco tempo, a resolução que determinou as regras para o novo concurso da Justiça Eleitoral foi aprovada durante uma sessão administrativa. Ok, e nas jurisdicionais? Na sessão jurisdicional é onde os ministros julgam processos que tenham litígio. Mas, Guilherme, o que danado é litígio? Bom, litígio é um conflito, mas não conflito no sentido que a gente costuma usar no dia a dia. É no sentido de disputa entre partes envolvendo questões de legislação que precisam ser resolvidas por um tribunal ou uma autoridade competente. Então é isso, quando tem litígio, é sessão jurisdicional. E quando é uma questão mais de gestão da Justiça Eleitoral, aí é administrativa. O assessor-chefe do plenário do TSE, o João Paulo Oliveira Barros, nos ajudou muito para esse episódio, tirando nossas dúvidas. Por exemplo, pode ter uma sessão plenária só com a parte jurisdicional? Ou pode ter uma só com a parte administrativa? Pode acontecer. Inclusive, a gente tem uma semana que a gente tem somente a sessão jurisdicional, mas por quê? A sessão administrativa ela não precisa de pauta, de intimação de pauta. Então ela pode ser convocada a qualquer momento. Já a sessão jurisdicional, ela tem que respeitar aquele prazo de antecedência para que os processos sejam incluídos em pauta. Então a sessão administrativa ela pode ser chamada a qualquer momento, mas pode ser que ocorra uma e não ocorra outra. Então é isso, pessoal. Agora vocês já sabem a diferença entre a sessão jurisdicional e a sessão administrativa. Então eu já vou ficando por aqui, mas é claro, pedindo o seu like e também para você acompanhar o TSE nas redes sociais. Olha aí os perfis, os endereços aparecendo nas principais plataformas aí para você acessar. Espero encontrar você lá, hein, seguindo a gente. Tamo junto e até a próxima.